Beleza, acho que agora tá gravando. Fala galera, beleza? Vamos lá, acabou de liberar aqui 10 horas em ponto a Open Beta, né, do Jump Force. Então vamos lá. Tá falando algumas coisas ali. Pre-order here, tá? Beleza, vamos lá. No save data has found from this game, tá? Yes. Deixa salvo aí. Tá bom, muita coisa. Aceito. Ok, tá bom. Tá bom. Isso é aquela coisa que todo mundo desce a página inteira, ninguém lê porra nenhuma, né? Então vamos lá, Avatar 1, Avatar 2. Tá, deixa eu ver, o 1 seria Naruto. Roupa do Naruto também. Nossa senhora, não tem como não olhar essa porra e não lembrar do Heitor Games, cara. Essa máscara é bizarra. Tá aquele com chifre do Ichigo, não sei de quem que seria essa roupa. Tá, aqui é o óculos do Don Flamingo. Cabelo de não sei quem. Roupa dos anos 80. Tá, cara, eu vou com a da máscara de Hollow aqui do Ichigo. E o cabelo branco do Toshiro, né? Vamos lá. Aí, tá vendo chamada, mano. Deixa eu desativar o som dessa porra aqui. Pronto. Beleza, está sem som. Agora vamos ver o que que sai aqui. Pior que eu nem vi os com. Aí, 100%. Ok. Ok, tá. Vou mexer. Tá, tá bom. Tá bom. Aí, agora sim. Tá, aí nenhum abre o. Aqui abre os emotes, né? Ah, tá. Vamos ver se. Ele já tá funcionando já. Tá funcionando, olha lá. Misericórdia, olha o dance de retardado, hein, mano. Beleza. Ok, o que a gente tem aqui? A gente tem a venda aqui. A moto saindo, filha da puta. Aqui, vamos. Play 1 contra a máquina, né? Uma luta direto. Fora que não vai deixar eu escolher nenhum personagem, mano. Ah, deixa sim. Vamos ver aqui de. Vamos começar por aqui, né? Vamos lá. Goku, Vegeta, Frieza, Luffy, Zoro, Barba Negra, Naruto, Sasuke, Seiya, Kenshiro. Esse aqui é do Omae wa Shinderu, né? Ichigo, Hulk, aqui inclusive são as versões do mangá, né? Da última guerra dos mil anos. Gon, Hisoka. Yusuke Urameshi, o Toguro e o Samurai X. Mano, vamos logo de Ichigo, Rukia e vai, vamos Goku. Beleza. Conta. Tá escolhendo random ou não? Não dá, então vamos. Vegeta, Frieza. Fala que não tem nenhum inimigo do Ichigo aqui, né, mano? Vamos colocar o Barba Negra. É, já passei um vilão. Vamos lá. Tem. Matterhorn, New York, Hong Kong, México. Ó, Namekusei. Ah, vou botar Namekusei, né? Será que tem um Goku no time? Tá. When the Awakening. Beleza, vamos ver. Tá bom, Ichigo, os gráficos tá da hora, mano. Os gráficos tão bem da hora, ó. Como é que pula? É por aí, beleza. Tá, a bolinha é o grab, parece. Vamos ver aqui. Nossa, tá todo. Tá bugado ali, mano. Tá, beleza, vamos lá. Quadrado é o normal. Ataque médio. O triângulo é o ataque pesado. O bolinha é o agarrão. O X pula. R1 defende, R2 carrega energia, L1 é dash.
apertar o L1, você também aperta quando você, sei lá, se tiver sofrendo ataque com o inimigo. O L2 é troca, o R2 é awaken. Pra cima, pra frente quadrado é rush up, seria tá ataque médio pesado. Pra baixo, aí você aperta R2 com quadrado e triângulo bolinha, uma das habilidades e tal. R2 com X é o awaken ability. Você segura o quadrado. Nossa, é muita coisa. Não, isso não é isso, não. É isso aqui, ó. Ah, tá. Vamos lá. Pierces of Heavens. R2 quadrado. R2 quadrado. R2 triângulo. Monfang Cross Blast. Aqui. Shin Tensei Zangetsu. R2X. Vamos ver. Vamos carregar aqui. E usar. Ah, não tá indo. Ah, trocou de personagem, não queria trocar. Vamos ver. Tá. O triângulo ataque mais rápido. O quadrado é bem mais rápido, hein? É bem mais rápido também. Ah, beleza. Cara, eu não tô entendendo muita coisa aqui não, mano. Porque o bolinho era pra ser o grab, mas ele tá atacando normal. É, o grab não defende. O agarrão não, o agarrão não defende. Trocava o Goku pra ver. Ah, eu acho que eu já tô sacando mais ou menos. Ah, tá, eu não tinha o do X. Ou os ataques também da hora, mano. Deixa eu voltar pro Ichigo. Aí. Ah, não pegou. Aí, pegou. Porra, da hora, mano. Acho que agora eu já tenho. Não, não tenho. Só tenho do triângulo. Tá, o do triângulo é normal. Porra, vai destruir a vestimenta do cara, mano. Também. Legal. Eu vou tentar correr dele pra usar o bolinha. Ah, eu acho que. Ah, não. O dash ele carrega ali embaixo, ó. Vamos lá, 3 barras, 4 barras. Sai daqui. Aí. Beleza, 5 barras, mas ainda não dá pra usar o R2X. Vamos ver a bolinha. Ah, tá. A bolinha você tem que sofrer um ataque pra ele usar. Legal, legal. Vou tocar Hulk. Boa, eu fico quadrado, né? Reduz quadrado. Vou carregar mais um pouco. Aí, agarrão dela. Joga bem pra longe e tal. Vamos ver aqui o triângulo. Tá, é o Hakurei. Que pega bem de longe, né? Beleza. Vamos acabar com ele aqui mais um round. Beleza. De novo. Eu quero saber como é que eu faço. Acho que tem que ter pouco. Será que tem que ter pouca vida? Pra poder soltar o com X. Curti. Tá, vamos ver agora. Vamos de novo, vamos de novo. De novo. É, aqui também dá pra jogar online, né? Lembrando que dá pra jogar online também. Vamos lá, vamos com a Rukia. Vamos escolher o Ichigo de novo, não, porque o Ichigo já viu os ataques. Vamos com Rukia, Naruto e Sasuke, vai. Vai ver. Ah, você apertou o quadrado e vai no random. Beleza. Vamos em Hong Kong agora, que é na China, né? Ela mais ali, a área asiática deles. Foi Gon. Esqueci o nome dele de novo. E Zoro. Olha, a máquina não é ataque rápido, né? E ataque que lança o inimigo. E counter também. Tá, Rukia tá bem bizarra, mano. Nossa, esses bonecos ficam muito bizarros, cara. Olha. Vamos lá, round 1 fight. Consegue combar alguns ataques, né? Vamos carregar aqui o poder pra ver. Beleza, vamos lá. Tá, agora ele fica meio que um boost, né? É, ó, ele dá meio que um boost na espada.
que ela fica com ela dá uma leve congelada nela. Legal. Vou trocar. Naruto agora. Tá bom. Função do Natal. Como básico, né? Acho que. Vamos carregar aqui mais um pouco. Rasengan. Caralho, ele já. Não é nem o Rasengan normal, já o Rasengan na forma Kurama já. Beleza. Combo com dash. Tá. O Rasengan normal é com quadrado. Eu não tinha visto isso. Beleza, nossa, tirou bastante vida. Agora é Spin the Person Fire. Ah, tá. Ah, não deixou usar. Ah, não deu. Ah, pegou o agarrão. Legal, legal. Tenta finalizar com o ataque do bolinha. Que ele dá um dash passando o cara, então. Aí, pegou. Ah, mentira. Ele parou bem em cima, cara. Beleza, vamos trocar pro Sassi agora pra ver como é que é. Vamos lá. Ah, não dá pra combar. Acho que não dá pra combar com o agarrão. Beleza. Aí. É, dá pra combar com o dash, mas com o agarrão não dá. Tá, com... Ah, tá, você dá dois toques pra frente e dá o dash também. Eu tô tentando fazer algum outro combo aqui, mas não tô conseguindo, não. Nossa, só o quadrado dá bastante dano. Tá, vamos lá. Onix Chidori. Estilo... Ah, tá. É esse aqui, o Onix Chidori. Apertei o botão errado. Aí, vai pegar, vai pegar. Pegou. Oh, da hora o efeito, da hora o efeito. Eu queria finalizar um com o X, mano, mas não sei como é que faz pra usar o X. Ah, se você aperta o de charge e o de trocar, ele... O boneco... Olha. Ah, estranho não ficar pegando, não ficar tomando dano ali no material. Mas você segura o de carregar, né, e aperta o de trocar de personagem, ele vira suporte, ele não troca, ele passa pra suporte. Tá bom, Hulk, cala a boca. Olha lá, acho que, mano, o que eu achei mais da hora foi o Goku e o Ichigo, mano. Que legal, né? Beleza, vamos lá. Só mais uma aqui. Cara, eu vou ter que dar uns cortes nessas partes assim de load, mano, que o bagulho é demais. Vamos de... Deixa eu ver. Cara, vamos de... Seiya. Yusuke. Samurai X, vai. São os três bem... Acho que conhecidos, né? Vamos no México agora. Acho que, cara, vai ter um... Calma aí. Caramba, eu voando no meu braço aqui. Acho que vai ter um dedo a gente não poder usar, mano. Não sei como é que usa. Tá, tá bom, tá bom. Ó. É, como eu já mostrei ali, tem uns ataques diferentes. Aí, ó. Vamos lá, habilidades. Tá. Tá bom, isso aqui só fala qual que é a habilidade. Olha, parece que a do Yusuke tem uma... Ele dá algum tipo de status. Aqui não fala nenhum combo, né, pai? O que dá pra fazer? Tá, hold, L2 dá suporte. Movement speed, performance, heavy attack. Tá. Eu ainda não vou saber como é que faz pra usar. Tem que carregar mais alguma coisa? Deixa eu dar um agarrão do Seiya pra ver como é que é. A defesa é bem zoadinha. Ah, agora olha só que máquina, filha da puta. Agora tá começando a reagir, né?
Os ataques do Yusuke são bem lentos, cara. Mesmo o... Para de correr. Ó, ele não comba direito. Vamos ver. Tá, isso aqui é de perto. Tá, com o quadrado que é o Leigan, né? É. Tá, o quadrado. E com o triângulo, é? Com bolinha, quer dizer. É um grito. Tá, fazendo o agarrão dele. Vem aqui, vem aqui. Tá, o agarrão ele não pega no defesa. Por que o meu, que ele sofreu o ataque? Aí. Da hora. Samurai X. Dá uma faluta com ele. Pra poder ver os ataques, né? Beleza. Agora. É, tem... ataque básico. Triângulo. Tá, se que tem a ver de perto. Chegando pra combo, né? Aparece. Tá, o quadrado aí dá um dash. Dá um ataque. Vamos carregar. E o bolinha. Tá, o bolinha eu acho que é o mais fraco. Chegar perto pra usar. Aí. Porra, mais fraco, mano. Olha. Tá, agora só faltou os ataques do Seiya. Esse Seiya tá parecendo a voz do Ichigo, mano. Não sei se no Japão é a mesma voz e tal. Tá, se defende e usa o dash, né, no toque. Tá, a bolinha. Tá, a bolinha é... pega. Ah, tá, eu sei qual que é. Eu só tenho que usar aqui. Aí, pegou. Não é mentira! Vamos lá, calma aí, calma aí. Ok. Tá, o quadrado é o meteoro de Pegasus. Beleza. Agora vamos ver o triângulo. Tá, o cometa de Pegasus. Ah, ó, liberou pra ele usar. Ele viu o X agora. Acho que tá ligado, antes eu não tinha visto. Caralho, mano, ele puxa logo a armadura de Sagitário. Vamos tentar com... ó, o Yusuke não dá pra usar, ó. Eu acho que é só quando tá acabando a luta, talvez. Aí acabou o tempo. Caralho, mano. Porra, eu não julgaria que teria isso no celular. Vamos lá, agora vamos explorar a área, né? Vamos ver o que tem por aqui. Ó, tem o Luffy ali. Vamos ver o que ele fala. If you wanna say something, go ahead. Tá, tem que ir pra algum lugar. Ele fala alguma coisa assim, porque eu não sei, não entendo inglês. Tá, quem que tá ali? Clã? Ah, olha, dá pra criar clã, olha. Tá, já sei. Essa funcionalidade não está disponível na beta. Shop Premium. Nossa, isso aqui é o Sasuke fim de carreira, mano. Tá, não tá avaliado. E não tá funcionando nessa versão. Pô, queria... ah, que recompensa. Você começou a tirar alguns de evento, né? Provavelmente é que deve ser recompensa de evento. Tá, online battle. Aqui são as online battle. Olha o Vegeta ali. Aqui eventos, ó. Ah lá. Aqui a galera tá falando ali. Tá, os emotes. Kamehameha. Ah, Shadow Clone Jutsu, aplauso, joy, have. Tá, vamos ver o junto com a André Sombra. Aí ia ser da hora se ele criasse um também, né? Ia ser engraçado. Ah. Tá, eu não tenho nada, é você. Beleza, Vegeta, calma. Tá, aqui são, seria, vai ser o stand de eventos, né? Ali tá o Naruto. Tem escada aqui pra subir. Não dá pra correr. Será? Acho que não. Dá pra pular. Ah, beleza. Ó, o Seiya tá aqui em cima. Falar com você não, que você vai acabar caindo no chão.
Nossa, subiu no bagulho. Tá bom. Aqui tem uns banquinhos, ó. Que é isso aqui? Acho que isso aqui vai ser interativo na versão final. Ali um cubo mágico, gigante, o Goku ali embaixo. Ele não deixa pular pra lá, mas pra cá ele deixa. Pra cá, não deixa também, é óbvio, né? Ó, parece que tem alguma coisa ali pra baixo. Enfim, vamos lá. O que que tem mais pra cá? Tá, aqui seria. Ah, não, tá. Mesma coisa. Beleza, uma área básica pra beta, né? Ele tá ali. Ah, tá, Yusuke. Vamos fazer uma batalha online aqui, só pra ver. Já tá dando 25 minutos de vídeo já, pelo que parece. Vamos ver o que que sai aqui. Opa, a gente faz a batalha, finaliza o vídeo. Cara, eu vou obviamente ter dupla Bleach, né? Eu vou botar. Cara, eu vou botar o Vegeta. O Vegeta não, só joguei contra ele ainda. Vou botar em Namekusei. Beleza, tá procurando aí. Beleza, voltei aqui, parece que achou o oponente. Vamos ver. Nossa, ele tá de. Eu esqueci o nome dele. Naruto e Frieza. Aí mais ou menos no multiplayer, né? Online. Então aparentemente ele é o desafiante. Tá, mano, pula o bagulho aí, tio. Porra. E os caras caiu. Não caiu não. É, não dá pra usar o suporte. Ih, já vai, já tem cara viciadinho já. Suporte não dá pra usar quando tá tomando golpe, né? Ah, cara, eu esqueci como é que faz o counter. Eu vi ali, mas não lembro. Nossa senhora, tô tomando uma sova aqui, mano. Carregar aqui. Aqui não, filho. Aí trocou pro jogo. O Freeza. Cara, eu não faço a menor ideia, mano, como é que faz os ataques aqui. Nossa, voltou o bagulho. Dá pra defender isso aqui, será? Dá, dá pra defender. Pegou? Dá pra ver nada, mano. Eu não faço. Mano, eu não faço a menor ideia dos comandos, velho. Eu olhei o bagulho e já esqueci. Tomou na surra pro cara aqui. Ah, beleza, mano. No meio do ataque o cara me acerta ainda, tá ligado? Ah, não dá pra carregar. Agora. Ah, tá meio lagado por isso. Ah, dá pra usar. Vamos usar, mesmo que perca aqui, eu quero só ver os ataques como é que é. Ah, não, beleza, é muito perto. Ah, mano, os caras tá viciados demais já. Como é que é? Não é R2, só, é L1 quadrado, eu acho. Ah, pegou, hein. Trocar pra Hulk. Ah, droga. Cara, não tô fazendo a menor ideia dos ataques aqui, né? Então, troca. Aí. Eu tô meia hora olhando no lugar errado. Beleza, pegou. A gente carrega, ó. Tá bem lagado, ó. Ah, não deu tempo de defender. Acho que nem defende, pô. Mas tá bem lagado o bagulho, mano. Toma. Eu quero ter que ganhar pelo menos uma, mano. Ah, olha lá. Tá muito lagado, cara. Eu usei o bagulho primeiro.
E ele pegou. Tá bem lagado. Já que não dá nem pra ver, né? Ah, beleza, foi isso aí. Curte o vídeo, deixa o seu gostei, inscreva-se no canal. Valeu, falou e até daqui a pouco, porque daqui a pouco tem mais vídeos.